Ladies and gentlemen, the end comes officially. 4 minutes, 48 seconds, round number one. Technical submission by Rear Naked Choke for your winner. And now, the new UFC Flyweight Champion of the World, Davison, the Uz, the Guerra Figueiredo! I'm here with the new UFC Flyweight Champion, Davison Figueiredo. I imagine that's got to feel pretty awesome, my man. Você é o novo campeão mundial peso mosca. Como é que você se sente? Estou muito feliz. Eu trabalho duro para isso. Sabia que uma hora ia chegar o meu momento e essa é a hora. Agora vou trabalhar duro para manter esse cinturão por muito tempo comigo. Eu sou dono do cinturão, eu sou campeão. Então vou estar sempre preparado para os próximos desafios. I feel really good, you know, I worked really hard for this. I knew that my time was going to come and this is my time, so I'm going to continue to defend this belt and I'm going to be an active champion. It took a little longer than maybe you'd like, you know, and there was a little bit of controversy surrounding the first fight with the clash of heads, but you came out and showed absolute devastating power at 125 pounds. Me and Michael were discussing, I don't think I've ever seen a flyweight with the kind of power that you have. Teve um pouco de controvérsia naquela primeira luta, né? E demorou um pouco mais para você conseguir o cinturão, mas ele estava falando aqui com o Michael Bisping que ninguém tem a força que você tem na categoria. Bom, eu sou um cara que venho do Marajó, né, cara? Desde criança eu trabalho com animais bravos lá. Então eu adquiri esses instintos selvagens desses animais. E sou um feroz dentro do octógono, cara. You know, I'm a guy from Marajó Island in the north of Brazil, in the Amazon region. I'm used to growing up with all the wild animals, and I think I got some of that from them. So I'm a ferocious guy in the octagon. Well, that's for sure, Davison. You are ferocious. And, you know, you came out here and had what I would say is probably a flawless victory in this rematch with Joe Benavidez. And was this part of the game plan to go out and use the power in this fight? Você com certeza é um cara feroz. Você veio aqui. Essa era a sua estratégia, terminar a luta assim rapidamente, usar toda a sua força? Ah, sim, cara, com certeza. Eu queria dar esse show e levar esse cinturão para minha cidade de Souri, para Belém do Pará. Galera do Brasil que está torcendo por mim. Então eu vim aqui hoje para dar esse show e levar esse presentão para vocês, brasileiros. É nosso aqui, ó, cinturão. Eu sou o campeão, porra. Yeah, for sure. That's exactly what I wanted to do. I wanted to come here and take this belt to my people, in my city, my state. So this is it. I'm here. I'm the champion. Well, real quick, before we let you go, a couple more things. First of all, I want you to take a look at your handiwork and look at this finish that you just got with that rear naked choke. And talk us through what's going on, what you felt inside the cage tonight. Vamos assistir o replay e diz aí o que você sentiu ali, o que você viu no final da luta. Ah, eu treinei para isso. Eu falei a semana toda que eu ia decidir essa luta no primeiro round. E eu queria finalizar ele, que eu queria quebrar o recorde dele nunca ter sido finalizado, então foi o que aconteceu, eu venci ele, foi no primeiro round, né, venci ele no primeiro round e finalizei, quebrei o recorde dele, então eu cumpri o que eu prometi. You know, that's really what I work for. You know, I've been saying all week I was going to finish this fight in the first round, and I also wanted to put that first submission loss on his record, so I finished him in the first round, and that's exactly what happened. Well, it was a beautiful finish, and I imagine taking that belt back to Brazil after everything that you've gone through just to get here to Abu Dhabi, you know, getting released right before your weigh-ins, cutting weight in that hotel room. How happy and proud are you to bring that belt back to Brazil, my friend? Como é que você está se sentindo agora de poder levar esse cinturão para casa depois de tudo que você passou nessa semana da quarentena, de sair da quarentena logo antes da pesagem? Foi uma semana bem difícil para chegar até aqui, né? Foi uma semana muito corrida. Eu fiquei preso dentro de um quarto por seis dias em São Paulo para provar que eu não estava com Covid. E quando cheguei aqui em Abu Dhabi, fiquei preso 2 dias em quarto. Mas mesmo assim, eu superei essas dificuldades, bati o peso, abaixo do peso, provei que também eu tenho capacidade para bater o peso na minha categoria e cumpri com o que eu falei, disse que eu ia finalizar o Benavides, vim aqui e finalizei ele. Agora sou o dono do cinturão e os demais que me esperam, que o dono chegou. You know, it was a really long week. I was locked up in São Paulo in a room for 6 days to prove that I was COVID negative. Came to Abu Dhabi, was in the room for another 2 days. You know, so I was able to overcome all that. I was able to come in here, and I'm the champion now. I'm going to be a very hard time for anyone that comes after me. Well, that is an understatement, my friend. Well, listen, Davison Figueiredo,
beautiful performance. Take that belt, my friend. Take it back to Brazil and enjoy it. Davison Figueiredo, the new flyweight champion of the world. Foi uma grande vitória. Leva esse cinturão de volta para o Brasil. Você é o novo campeão mundial. Galera de Souri, Marajó, tô indo. Belém do Pará, nosso, Brasil, São Paulo, BH, Os, Rio de Janeiro. I'm coming back, Brazil. Everyone watch me.